Yeah, leave it here. So let's leave it there. I do most of the north. I'm moving from west. Hey, wake up. A lot of Goranta is escaping. Bobby, I will box. Make some more. Oh, I will go around. Kill the east one, kill the east one. From here. Stop. I will go around. Oh, kurva. I use the second food. I will try to come there and help you guys, but. Oh. Are you fine? No? I will die. I need help. I'm moving. Oi. Cara, eu não. Eu não consegui fazer o sumo, cara. Eu apertei no sumo e não saiu, mano. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Time Blackjack está com um novo sorteio especial de um Falcon Road Tier 5 no servidor de Libertabra. Jogue agora a nova temporada. Enfrente bosses diários. Obtenha o pergaminho dos bosses. Conclua bestiário e missões. Quests instanciadas. Entre agora em frente diversos desafios e comece sua jornada em busca do topo. Nossa! Caralho! Nem deu tempo de eu puxar o ringue, velho. Já mamei. Caralho, velho. Ah, mano. Curta. Não tô lá de Mizaga, é tranquilo. Mizaga do Azero. Straight to the face, and I wanna get lost. I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy. Don't think I'll get on safe. So I'm taking 6 shots all straight to the face. I'm taking 6 shots. Uma hora depois. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost. I'm sick of this place. Agora vamos lá. Ah, um clube de duas mãos. É, velho. Se não? Não, eu posso ficar aqui. Ó, 12, 11. 12 agora. 10, 11, 9, virei, 8, 7, 6, 5, 4, para de contar. 3, 2, 1. Eu bati 200 nele, mano. Mano, os pacos mais. Mano, os pacos mais. Tá aqui no SD no demo, mano. Eu consegui dar o E, mas pegou uma. Pegou um E minha, mas não peguei. Eu nem não. Só acertei esse bicho. Eu bati 2000 nele. But I know it's not true. I wanna put up all my walls cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon. It can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it.
This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please. You're all too loud, you don't speak quietly. Opinions violently thrown across every surface. It makes me nervous. It's the world honestly burning, that's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing. All our minds, you put the work in. We got some work, man. I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know the time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through. Gotta get through this, life is a nuisance, tie up some loose ends. I try to be human, find a solution, my evolution. A place like this, it didn't exist, we made it like this. So you can go pick the bad or the good, got a glass half wish. I know, it's easier to hide than just to lay low. Not everyone in life has got a halo. I'm standing in the red inside a payphone. Just wanna break, no, I'm not gonna give in. Take a last shot, Michael J. Wynn. No, I'm not a robot, I'm in my own skin. Never get lost when thoughts pull you in. I miss the old you. We died with a purpose. All the energy around me felt nervous. Scared I would pop out fast to the surface. Had to cut it off before you made me worthless. Torn apart, I've been torn and scarred. I had a given heart, but now I'm... Mas o Orsha é um dos boss mais fracos que a gente tem, né? O Orsha é um dos boss mais fracos que a gente tem mesmo. Bem, ele matou um monte de gente ali, mas ele morreu até que rápido, né? Sim. Eu vou abrir um non-PVP em julho, do Zera. E no final do ano eu quero abrir um Reto Hardcore. Reto Hardcore vai ser de season, né? Vai ser sazonal, ele dura um período só. Entendeu? E aí você mata outro jogador, você ganha experiência. E a gente quer fazer uma competição que várias coisas dão ponto, né? Upa leva dá ponto, matar dá ponto. E aí a gente quer fazer essa competição. E aí quem tiver mais ponto no final, a gente ganha, dá uma premiação em dinheiro. Tipo, 20 mil reais, 30 mil reais. Oi? Conheça a Tibia Mania, o AT Custom feito na versão 13X, com meses de desenvolvimento, pensando em trazer toda a nostalgia do Baiac que eu e você já conhecemos, trazendo novas experiências com um mapa próprio e inédito. Salão com dezenas de hunts e tasks, trazendo recompensas incríveis. Salão de bosses com teleporte, com cooldown, facilitando a gameplay. Sistema de castelo semanal e castelo 24 horas, PVP com recompensas. Raids todas refeitas e acontecendo 24 horas por dia. Também contamos com sistema de reset, pensando na qualidade em game, com vantagens permanentes ao resetar. Saiba mais acessando www.tibiamania.com e viva essa nova aventura aqui! Ô Guido, quanto que segue deve valendo 1% hoje do Rubinot? Pô, um valuationzinho assim legal. Valuationzinho a Shark Tank Brasil. Valuation Massachusetts Brasil. Porra, cara, bem, né? Tá valendo bem. Tá valendo bem, rende muito. Cara, teria que... Não, teria que vender muito bem, cara. É porque a margem de lucro é muito alta, por isso que tem que valer bem. Exatamente. Ah, então, pessoal, a monetização do canal ainda não voltou, então quem puder dar aquela força, vem dar aquele pix, ajuda muito, tá bom? Um abraço. Never really noticed what...